as riquezas dos antigos. Me perdoe, grande Amu, mas preciso disso.
Tá! Lá em cima! Luz! Essa parede. Soldados. Mas é claro. Isso? Peguem ele! Morra! Rapsifoss! Cuidado! Pai, é você? É uma emboscada? Não me diga! Aí está o Medjay. Matem-o! Matem o amigo dele que eu vou cuidar do Medjay. Você deveria estar morto. E você vai estar. Não vamos deixar dúvida. Acho que fez novos amigos. Armavam uma emboscada. Foi bom ter vindo te receber, hein? Quantos meses? Olha só essa barba. Já faz quase um ano, meu amigo. É bom dar uma saída e lutar. Fiquei sem praticar. Em Siwa, quem não se prostra aos soldados pode acabar morto. Ou pior. Eu matei um daqueles mascarados. A garça. Faltam quatro. Vem. Você andou bastante. Tem que descansar. Ah, não. Não vou. Não até colocar as tripas dos mascarados para cozinhar na areia. Deuses, senti saudades. Cadê?